Caros amigos e amigas da cidade do interior, sou Elídio Fonseca, candidato a vereador pelo PPS. Estou aqui pedindo seu voto e a sua confiança. Se for eleito, vou lutar. Caros amigos e amigas da cidade do interior, sou candidato a vereador. Caro amigos e amigas, eleito, vou lutar pela educação, pela saúde, pelo saneamento básico. Vamos começar de novo. Se for eleito, vou lutar pela melhoria na saúde, na educação, no incentivo ao... No saneamento básico. Vamos embora, meu filho, de novo. Isso que eu digo que é melhor não usar isso aí. Não, mas vai. Na melhoria da saúde, na educação, no saneamento básico. Se for eleito, vou lutar na melhoria da saúde, da educação, no saneamento básico. No saneamento básico. Não prestou, não? Bora começar. Na educação, na saúde, no saneamento básico, na... incentivo ao produtor rural. A peste. Caro amigos e amigas da cidade e do interior, no saneamento básico, no incentivo ao agricultor. Bora de novo. No incentivo ao produtor rural, para que em médio prazo haja uma colônia altamente produtiva. Na criação de renda para o pai de família, para o jovem, para o pai... Porra, caralho. Vendo bem. Já? Mata a direita, mata a direita. Tá. No pelo? Sou Elídio Fonseca, candidato a vereador pelo PPS. É isso aí? É. Porra, mas errei. Parei, né? Oh, Deus. Amigos e amigas da cidade do interior, sou Elídio Fonseca, candidato a vereador pelo PPS. Estou aqui pedindo seu voto e a sua confiança. Se for eleito, vou lutar pela melhoria na saúde, na educação, saneamento básico, incentivo ao produtor rural e agrícola, para que em médio prazo haja uma colônia altamente produtiva. Na criação de renda para o pai de família, jovem, dona de casa, taxista, mototáxi, toda a classe trabalhadora. Para isso é preciso que você vote. 23-111, Elídio Fonseca. Gravou? Já. Porra, caralho.